Ronaldinha do vôlei, a melhor jogadora do mundo, de 8 anos. Esta o Bernardinho viu ainda essa aqui. Ronaldinha do vôlei pegando saque. Vamos lá, Alan, saca mais. Ronaldinha do vôlei, a melhor do mundo, pegando saque. Aê, Ronaldinha. Olha, Ronaldinha do vôlei pegando saque. Vai ter que parar que vem vindo o motoqueiro. A Ronaldinha do vôlei. A melhor do mundo. Pode ir, papai, já? Vai.